Oi, gente! Voltando. Então, gente, hoje eu não vim falar de cozinha, não vim falar de comida, e hoje eu vim falar sobre como ganhar inscritos reais, de verdade, aqueles que ficam lá no seu canal de verdade, entendeu? Não aqueles que pedem para você se inscrever e quando você vai olhar, ele sumiu. Se por acaso chegar alguém no meu canal e dizer que tá inscrito no meu canal, a primeira coisa eu vou olhar se ele realmente está inscrito no meu canal. Se ele não tiver, eu não vou me inscrever, entendeu? Então, mas eu não vim falar sobre isso. Eu vim falar sobre o canal do meu amigo Marcos Watanabe. Então, sobre esse canal. Lá tem umas lives muito legal, muito da hora. E lá a gente encontra muitas pessoas legais que se inscrevem no canal da gente de verdade. Lá, afinal, é uma família, né? Então, gente, vamos conhecer a live dele. Começa às 9h50. E vocês vão lá conhecer, entendeu? Vão que vocês vão gostar. Então, gente, um beijão, beijão.